Lee Sin aqui, eu vou embora, tchau. Pô, mas é o Lee Sin com 2 de vida, né, mano? Ah! O quê? O quê? A minha ult não. A minha ult não pegou no Lee Sin. Tá bom, tá bom. Show de bola, Riot Games, entendi. Não, não pegou minha ult não. Tá bom, não pegou não. Ah, meus amores. Não pegou.